TV Artilheiro. É difícil, né, Pio, jogar nessa situação que você jogou hoje. A gente sabe que na vida tem dois caminhos, né? É o céu ou o inferno, infelizmente. Conselhos não faltou, apoio não faltou. Eu fiquei muito triste com uma notícia dessa, né? Que é um ente querido, infelizmente a gente sabe que quando perde um ente querido é uma perda muito grande, o sentimento, a tristeza bate. Mas eu busco força de uma pessoa tão especial que é Jesus Cristo, que ele tem me dado muita força, muita perseverança. Infelizmente ele se foi. Ele estava pronto para vir assistir o jogo hoje, né? Já estava com o ingresso nas mãos já e aconteceu essa tragédia. Mas enfim, hoje eu pude ter a oportunidade de voltar novamente a jogar num palco ao qual eu conheço muito bem, tanto defendendo o Ceará como defendendo o Fortaleza, né? Obtive conquistas aqui para a honra e glória de Deus. E infelizmente agora levantar a cabeça, né? Tivemos dois jogos dificílimos fora de casa, Sampaio e Fortaleza. Temos dois jogos em casa agora mais difícil ainda, que é o Atlético e o Avaí. Temos totais condições de subir dentro dos nossos domínios, mas lógico, respeitando a equipe dos adversários ao qual vai lá jogar contra a gente. Vai dar tudo certo. Vocês conseguiram frear um time que já conseguiu acesso, que queria o título em casa. CSA se credencia cada vez mais a se juntar ao Fortaleza. Primeiramente, prazer em revê-lo novamente, Deus abençoe. A gente sabe da força que o Fortaleza tem aqui dentro do Castelão, ainda mais no ano passado, esse ano. Quem veio aqui, os caras atropelaram, a gente sabe que da força da equipe do Fortaleza. E hoje foi um grande jogo, um grande espetáculo. Valeu com certeza o ingresso que o torcedor pagou, tanto do Fortaleza como do torcedor azulino, no CSA. E parabéns ao Fortaleza pelo acesso, né, Série A. E agora a gente vai em busca do nosso objetivo, que é o acesso também dentro de casa. Qual o balanço que você faz desses dois jogos fora de casa? 4 pontos, uma média boa, né? Era o que nós queríamos, 4 pontos. E foi alcançado o objetivo, né? Se nós tivéssemos colocado uma meta de 6 pontos, lógico, poderia alcançar, sim, como não. Mas colocamos uma meta de 4 pontos nesses dois jogos e a meta foi alcançada. Agora a nossa meta de casa é os 6 pontos, as 2 vitórias, para nós consagrarmos o acesso. Obrigado, Pio. TV Artilheiro.